Olá, internautas, tudo bem com vocês? Eu sou o Toninho Monzo de Tesoura e estou aqui para agradecer a cada um de vocês que está aí participando do meu canal, que entrou, está curtindo, está compartilhando. Fique ligadinho que vai ter mais novidade aí para vocês. Já passou de 1000 inscritos. Pessoal, estou muito feliz. Compartilhe os vídeos. A partir da semana que vem vai ter vídeos novos, técnicas novas. O conceito de visagismo vai ser mais profundo aí para vocês entender como fazer uma consultoria. É isso aí, pessoal. Fica ligadinho. Até mais. Um abraço a todos.